Atenção, categoria Infanto Juvenil B, feminino, meio pesado. Raiane Sucres Bispo e Juliene Maria Gonçalves. Na área de aquecimento mais rápido possível, Juliene Maria Gonçalves e Raiane Soares Bispo. Por favor, a Islã Felipe Teixeira, retorne à área. Atenção, senhores professores, senhores atletas, todos professores, todos atletas têm que saber a regra que rege o campeonato. Principalmente a regra é pela Confederação Brasileira, Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu Esportivo. Então, todos os atletas que vão participar de qualquer competição, seja jiu-jitsu, karatê, vôlei, basquete, futebol, o atleta